O Halo 5, ele usa, digamos assim, a base original do Halo, a base original da música, pra daí ir criando em cima dela. Não é uma música totalmente nova, que nem no Halo 4. Isso é uma das coisas que eles reclamaram bastante também na época. Bom, já comecei aqui direto, no, já tá gravando aqui, não fiz nem entrada. A diferença entre o do Halo 5, maior diferença entre o Halo 4 e o Halo 5, é que a gente joga com o Blue Team e o Fireteam Osiris. Bom, vocês vão entender conforme o tempo passar a diferença entre um e outro, mas essa é a principal diferença entre o Halo 4 e o Halo 5. A gente joga com dois times diferentes. Bom, o jogo vai rolar e vocês vão entender melhor. Iniciar nova missão. Nossa, eu acho que é a primeira vez que eu. Não. Não é a primeira vez, é a segunda vez que eu faço uma run assim de tipo, jogar todos os Halos. Das outras vezes que eu fiz uma run dessa, não existia o Halo 5, nem o Halo Wars 2, né? Caso. Spartan Locke. Eu quero a voz da Passei Alce. anos suficientes com Oni para saber a verdade. Quando isso acabar, depois de tudo o que eu fiz, vão mandar você matar nós dois. Cara, agora que eu notei que essa cena que acabou de passar, talvez ela não é tão no passado assim. Nossa, eu lembro a primeira vez que eu vi esse trailer, cara. É exatamente essa entrada. Esquadra Osiris. Nas últimas 72 horas, cinco colônias viveram eventos idênticos. Destruição em massa de origem Forerunner. A doutora Catherine Elizabeth Halsey entrou em contato. Olha o Buck Ela aí. quis ter informações sobre esses ataques. Halsey está com o Covenant na superfície de Kamchatka. Sua missão é passar das linhas inimigas, pegar Halsey e trazê-la até a Infinity. Um aviso. Halsey está com o líder supremo do Covenant, Ju M. Dama. Se tiverem a oportunidade. Entendido, comandante. Boa sorte, Spartan Locke. Desligando. Rastreador ligado? Positivo. Aí, antes de soltar, alguém quer dizer alguma coisa? Se Deus pode ouvir como eu tô assustado, todo mundo pode. Dá a voz do Buck também. Locke, paga a primeira bebida depois? Você pede, você paga. Esquadra Osiris, sinal verde. Abrir fogo! Inimigos!
A intro é boa, não tem o que dizer. O controle já tá vibrando aqui. Atenção na comunicação. Positivo. Buck, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. Tá, deixa eu já começar aqui, ó. A Spartan Veio. A Veio aqui. O nome dela completo é Olympia Veio. Olympia, se um dia você vê isso, não é por causa dela que você tem esse nome. Mas enfim. Não vou pegar. Ou será que vou? Ah, é. Ah, tá sem nada aqui. Por que eu peguei, então? Ó, as funções já é totalmente diferente. A função de movimentação em relação ao Halo 4 já é totalmente diferente. A gente recarrega no X, que é diferente dos outros Halos. A gente tem o mira. Mira de fato mesmo, ADS. A gente corre. A gente tem uma corrida mesmo. E aí, ó, e quando você pula e mira, você plana um pouco no ar. Eu não me lembro exatamente as coisas, mas tem como dar um porradão no chão também, que é o mesmo que a gente tem no multiplayer. Mas enfim, o Halo 5 é um dos que eu menos tenho contato também. Cara, esse foco aqui tá um pouquinho baixo, hein? Stream rate. Não sei, Jill, não vou ficar parados esperando. Talvez seja melhor igual. O Halo 5 é um dos que eu menos tenho contato. Eu fechei uma vez quando eu comprei, logo comprei no lançamento. Eu fechei uma segunda vez ele, quando eu fiz a minha run jogando todos os jogos em inglês. Eu queria ter experiência com as vozes e tudo mais. Então essa aqui é a terceira vez que eu tô fechando a campanha principal. Você está perdendo de dados. Jill, Eldama, fala pra gente ir a Kamchatka pegar armas grandes. Mas aqui é tão frio, eu odeio. Mas se a arma for bem grande, pode esmagar o árbitro. Espero que ele faça splosh na hora. Bom, tá aí a diferença já do Halo 4 pro Halo 5. Os grunts têm as conversas bobas deles novamente. A gente tem o retorno de algumas armas com estilos diferentes. E eu lembro também que uma coisa criticada, bem criticada, no lançamento do Halo 5, é que ele é travado assim a 60 FPS, mas ele tem resolução dinâmica. Ou seja, ele não roda 100% do tempo a 1080p. Na época, isso foi um traje, assim, tipo, nossa, como que um exclusivo, o maior exclusivo do Xbox, roda em uma resolução abaixo dos... uma resolução abaixo do 1080p. E eu lembro que isso foi, tipo, uma vergonha, sabe? Vergonha, né? É o nosso alvo. A Halsey chamou a gente? Disse que tem alguma coisa acontecendo. E deu as coordenadas pro Capitão Lesky encontrar. Deve ser importante. Uma baita armadilha. Ó, uma coisa também, vocês já notaram que tem legenda assim quando tá conversando normal. Eu tinha comentado, não lembro qual Halo agora que eu comentei que eu gostaria de jogar com as vozes em inglês e legendas em português, mas que tivesse as conversas durante o nível assim em português. O Halo 5 tem isso, só que você não tem opção de trocar. Se eu coloco em inglês vai ficar tudo em inglês, sabe? Até mesmo as legendas. Enfim. Um dos problemas entre aspas também do Halo 5, se eu não tô falando besteira, se eu não tô falando uma besteira muito grande, ele é feito na engine do Halo 4. Então tiveram que ser feitas muitas adaptações pra ele rodar tudo que queriam com o jogo funcionasse, sabe? Então por isso que ele tem esse problema de resolução, sabe? Mas chega de conversa, vamos direto pro fight aqui. Ó, o hitmarker e o som são os diferentes também. Uma curiosidade minha em relação ao Halo 5, eu joguei bastante. Eu acho que é um dos Halos, tirando o Halo 4, é um dos Halos que eu mais joguei o multiplayer. Assim, na época eu dei uma boa focada no multiplayer. Tipo assim, maior quantidade de horas que eu tenho no Halo 5 é de multiplayer, não de campanha. E é a primeira vez também que eu tô fechando uma dificuldade mais acima. É, reclamo um pouco dos gráficos do Halo 5, mas pra época dele, 2015, era muito boa até.
Não existiam os consoles otimizados, nem nada. Ah, eu tô acostumado a apertar o RB pra pegar a arma aqui, já tô passando mal também. Ó, tem isso aqui também, você fazer o climb, né? Uma beira assim, só aperta lá de novo e ele pula. Tudo limpo. Olha ó, Olympia veio. O que a gente tem de arma Forerunner aqui? Eu também nunca fui atrás de pegar os terminais. Tipo assim, essas notinhas assim que tem no Halo 5, eu nunca fui atrás de saber disso também. Soldiers Forerunners! No penhasco, atrás deles! Vem cá, bicho feio. Eu sei, meu amigo. Tem algo aqui pra mim? Não? Os soldiers se teleportaram pela parede de gelo. Ei, meus amigos. Ah, tem outros movimentos, tipo a investida Spartan e tudo mais. Oh, vou morrer. Tá, tem outro terminalzinho aqui. Me dê isso aqui. Ah, isso aqui. Ah, isso que eu queria, mas tá. O sistema de defesa nativo foi desativado. Mas Hans não desligou o sistema de alerta a tempo. Forças Prometheus vão chegar em uma hora. Essa humana causa mais problemas do que vale a pena. Eles estavam falando da Halsey. Prometheus, por todo lado. Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Tenham cautela. Atirem com um fim. Deixa eu gastar aqui a arma Covenant. Tô acostumado com o Rego Rasco, agora tô apertando errado. Ah, tem isso aqui, os comandos de time também. Pra eles focarem em algo. Tinha esquecido disso aqui. Ah, deixa eu já trocar. Por esse chato. Nossa, mas já passei mal aqui. Ah, tem isso também. Quando você cai, você não morre direto no Halo 5. Como a gente sempre tá em time, então o time sempre pode te ajudar. Tinha esquecido disso. Ah, o Halo 5 ele tem umas ideias boas, mas eles foram muito mal aplicadas. Não, eu vou continuar avançando. Ok, talvez não tenha sido uma boa ideia. Tem um motivo pra eles saírem.
preciso de assistência. Vamos lá. Levante. Obrigado. Uma coisa da campanha, que diferente dos outros reinos também, pelo menos aos meus olhos, é que a campanha, o jeito da movimentação, o hitmark, as coisas assim, são mais semelhantes ao multiplayer do que os outros reinos. O multiplayer do Halo 5 e a campanha do Halo 5, obviamente. Já foi, já foi. Deu nós. Área limpa, em frente. Bom trabalho, gente. A gente tem pra cá. No briefing, percebi que a doutora Rossi perdeu o braço esquerdo. Quando foi isso? Foi um dia. Não sei quando ou por quê. Não foi uma discussão, ou ele teria cortado a cabeça dela, não o braço. Ó, isso é uma referência ao Spartan Ops. Isso é um dos erros também do Halo 5, tipo... Do Halo 4, né? Na verdade isso é mais um erro do Halo 4, né? Cortizão, nice. Tô sentindo que tá meio escuro aqui, mas tudo bem. A porta tá bem fechada. Estação de segurança Forerunner. Deve estar bloqueada. Tem como levantar? O Artemis analisa sistemas Forerunners. Deve ter um jeito de passar. Esse Artemis é um dos seus brinquedos do ONI? Parecido. Convenci a comandante Palmer a dar protótipos pra gente. Vamos ver. Isso deve ser aqui. Simples for runners, o quê? Não é belo disso. O Artemis conseguiu. Locke, escuta só. Estão atacando a parte de trás do templo. Tragam o Kraken. What? Ah, achei que tinha sido eu que tava, fiz tremer. Eu miguei na hora que encontrei o tremer, eu dei what? Mantenham a posição. Ganhem tempo. O Jill se desesperou. Como você aprendeu a falar Sanhili, Vale? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender. Consigo dar o climb em mais algum lugar aqui? Não. Tá, vambora. Ah, vou dar uma exploradinha aqui, né? Aqui, ó. Aqui a gente já pegou todos, então... Fica como já pego. O sinal é consistente com as... Não tenho certeza se chamo de mensagens. Isso implica comunicação. É mais uma ecolocalização. Um sinal saltando de objetos Forerunners, mapeando, procurando alguma coisa. Mas o quê? O que ela quer encontrar? Seja aí, vamos descobrir. Vai, Dr. Halsey. Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o Kraken. Os Covenants estão tentando usá-lo para passar dos Prometheans. Acho melhor não ficar no meio. Ok, já tô na merda. Ué? Pera aí. Deixa eu dar uma apreciada nos visuais, que eu nunca dei muita atenção pra ele.
Pode descer aqui, né? Não é isso que eu queria, mas tudo bem. Agora sim. E... shotgun. Oh, sem munição. Nice, nice. Ih, eu não sei dar porradão. Ah, tá. Tá, o porradão é aqui, tá. Continua indo até a Rolf. O Kraken tá recuando. As defesas da Runners foram demais. Nice, nice. Espera. Quase. Zer. Algo pra mim aqui? Não. Oh, vou morrer. Deu nós, deu nós, deu nós. Ah, deu. Área limpa. Rolf e minha dama estão em algum lugar dessa estrutura. Vamos levar o nosso alvo para casa e acabar com o Covenant de uma vez só. A Dama deve ter sido abalada sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores se passando por um Prophet Forerunner. Joe M. Dama é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo até que sua versão do Covenant começasse a ruir. Bom, por mim poderia ruir um pouco mais rápido. A Halsey está a uns 100 metros. Consegui imagens de novos glifos Forerunners. Um é totalmente novo. Executar o outro no sistema revelou que contém um design semelhante ao antigo símbolo Sanhiri. Esse símbolo se referia a um demônio que dorme no solo e não deve acordar. Não tenho certeza da relação com o sinal.
Eles já vão descobrir quem é. Fiquem prontos para a investida. Mike. Um novo tipo também. Como reportado no banco. Fogo na armadura quebrada. É? Não podem chegar a Ralph. Precisamos dela viva. Eliminem aquele Knight. Vem cá, vem. Vou brincar de mais perto, vai. Perdemos o banco, recuem. Poxa, já tava na merda. Vamos até Rosa e Joe. Cadê, cadê? Lá? Deu. Os pontos frágeis da reconciliação casual. Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo? Você disse que poderia acessar. Eu posso, porém não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança está. Não há tempo para hesitar. Você também respeitará o momento que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Quanto trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve as minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular. Você disse, doutora. Você está perseguindo sombras há semanas sem sucesso. Foi de base. Matem-nos! Aqui é sempre resolvendo tudo. Quer conversar com você. Vocês demoraram. Chata, hein? Agora? Esquadra Osiris. Podem pousar na Baía de Ancoragem 11. Que é mais isso? Ver mais da Infinity. Quer ver mais das criações humanas. O tempo que ficou fora, sabe? O que aconteceu, sabe? Capitão Lesk, enviei minha posição há 3 semanas. Avisei que isso estava acontecendo. Falamos disso em particular. Palmer? O que ela fez? O quão longe isso já foi? Muito bom, Osiris. O que será aquilo? Agora, hein?